Ali, Pauli. Sayonara. Olha que casal ali. Dá um beijinho nela, Tata. Só no cinema. Pai do meu filho. Ela traz coisa dele hoje. Tem um nenenzinho. Ah, não é tua. Não, Black. Paulinha. Não precisa nem falar, eu lembro da Paulinha. Tudo bem, Lúcia? Obrigada. Acho que meu cabelo melhor, não sei. Oi, tudo bem? Eu sou a Debbie, amiga da Cacá. Irmã da Cacá. Eu não aceito ela falar isso. Irmã, eu sou irmã. Essa aqui é a Paulinha. E aí? Essa aqui é a Lúcia.
Esse é o presente da Dé. Com incenso. Maravilha. Quanto mais mistério tem o presente, mais gostoso é. Não é? Antigamente era tchau. Aí perdi a graça, agora eles vão ser fácil. Imagina. Vai ser fácil. Meio que um amigo oculto. Acho que é uma obra. Faz total. É um bara. É uma vela. Pode estar deixando o que é cada vez. Imagina como é que é. Thank you.
Happy birthday! Deixa eu trocar aqui, ó.
I'm not afraid to die.
Yeah.
Thank you.
Olha pra cá, Cacá, aqui pra mim. Vai lá. Pra mim, Cacá. Pera aí. Tira perto, Rod. Best friend.